Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos. Chegamos agora na nossa última semana, semana 6 do PET 4. E nessa aula nós vamos falar sobre as grandezas utilizadas aqui pelos químicos, né? Na aula anterior nós falamos de sistemas, né, de unidades de medida, e agora a gente vai falar especificamente, né, das unidades aí de medida aqui na química. Mas antes da gente ir para nossa aula, como de costume, né, se inscreva aí no canal da Escola Online. PET está acabando, mas a escola online continua, pessoal. Então, para ficar aí por dentro de todas as novidades, né? Também ative aí o sininho, né, do YouTube. E para ficar mesmo por dentro de tudo que a escola online prepara para você, vocês aí nos sigam lá no nosso Instagram. É lá que a gente coloca todas as novidades. E para o nosso próximo ano aí, gente, tem muita novidade bacana que a escola online está aqui preparando para vocês, ok? Vocês estão ainda no primeiro ano e tem aí uma longa caminhada, né? Segundo e terceiro ano. E nós estaremos juntinhos com vocês, certo? Eu sou a Simone, professora de Química do canal Escola Online. Nossa aula inicia após a vinheta. Vamos lá? Falamos, né, na aula da semana passada, átomos e moléculas são aí, né, muito, muito, muito pequenininhos. E a unidade, né, do Sistema Internacional de Medidas para quantificar a massa é o quilo. E aí, gente, essa unidade para quantificar a massa de átomos e moléculas não é tão adequado, porque essas moléculas são aí muito, muito, muito pequenininhas. E em função disso, né, foi estabelecido uma unidade adequada para se medir aí átomos e moléculas, que nós aí vamos chamar de unidade de massa atômica, onde aí nós podemos representar por UMA ou simplesmente U. Esse U, ele representa aí a unidade, né, de medida para a gente quantificar a massa de átomos e moléculas. E aí, pessoal, teve-se, né, um padrão. Na química, usou-se um átomo padrão para definir aí a massa de todos os átomos. E aí viu-se, né, em função da abundância, da estabilidade, foi-se utilizado como padrão o átomo de carbono de número de massa 12, que é o isótopo aí mais abundante desse elemento, sendo um elemento aí bem estável, ok? E a esse átomo, pessoal, foi obtido uma massa relativa 12. Aí, Simone, por que que foi definido isso 12? Porque, na verdade, pessoal, viu-se, né, que existiam átomos muito menores que o isótopo de carbono 12, ok? E em função disso, o menor átomo é o hidrogênio. E o hidrogênio, ele corresponde a 1/12 da massa aqui do carbono 12. E aí, gente, foi-se definido exatamente assim a unidade de massa atômica. Então, um átomo de carbono, isótopo 12, ok? Foi dividido em 12 partes iguais, e a cada parte, né, que corresponde aí a 1/12 do carbono 12, foi definido como a unidade de massa atômica, ok? E a massa de todos os outros elementos químicos foi assim definido em função dessa unidade de massa atômica, que corresponde a 1/12 do carbono 12. Então, por exemplo, a massa atômica de um determinado átomo, sempre ele vai ser equivalente, né, a 1/12 da massa do carbono 12. Então, por exemplo, nós temos aqui uma balança, né, não temos nada na balança. Se a gente colocar aqui no prato, né, do lado esquerdo, um átomo de hélio, para a gente voltar a equilibrar essa balança, considerando aqui uma unidade de massa atômica, nós vamos precisar aqui de 4 unidades de massa atômica. Ou seja, o átomo de hélio, pessoal, ele é 4 vezes mais pesado que 1/12 do carbono 12. Ou seja, né, um carbono, ele precisa aqui de 12 unidades para equilibrar. O hélio precisou somente de 4, ou seja, nós ainda podemos fazer, né, uma comparação entre átomo de hélio com carbono. O átomo de hélio, ele é 3 vezes menor em relação ao átomo de carbono, ok? Porque foi-se aí, né, determinado
todas as massas de todos os átomos em função da unidade de massa atômica que corresponde a 1/12 do carbono do isótopo 12. Certo, pessoal? Só que, como estamos falando, né, e já foi ponderado isso lá na tabela periódica, a massa que representa o elemento químico vai ser aí a média ponderada das massas atômicas de todos os isótopos, né, que existem daquele elemento. E aí, essa média ponderada, ela é em função da porcentagem que cada um desses isótopos aparece na natureza. Por exemplo, cloro. O cloro, gente, nós temos aí o isótopo 35 e o isótopo 37. O isótopo 35, ele aparece aí, né? Ele tem a proporção na natureza de 75,8%, enquanto o 37, 24,2%. Para a gente aí, né, então, definir a massa de um elemento químico, é a massa que caracteriza aquele elemento. Então, a gente faz a média ponderada, que é a massa vezes a porcentagem que se encontra a abundância desse elemento na natureza, ok? E aí, para o cloro, por exemplo, né, esse valor é de 35,5, considerando aqui uma casa decimal. E por isso, pessoal, lá na tabela periódica, lá está representado, né, a massa atômica de um elemento químico e não a massa específica de um isótopo daquele elemento, tá bom? Então tem que tomar cuidado essa diferença entre massa de um átomo e a massa atômica de um elemento químico, tudo bem? E aí, pessoal, a massa molecular vai ser a massa que nós vamos aí, né, definir para uma molécula. E ela também vai ser, né, medida em função da unidade de massa atômica, onde, por exemplo, nós temos aqui uma molécula de ácido sulfúrico. O ácido sulfúrico, pessoal, é uma substância composta por 2 átomos de hidrogênio, 1 átomo de enxofre e 4 átomos de oxigênio. Como a gente sabe que a massa de cada um dos átomos que foi aí definido, né, em proporção em função, né, da unidade da massa atômica, a massa, então, dessa molécula vai ser, né, o somatório das massas aí dos átomos que estão presentes nessa substância. Então, por exemplo, eu tenho 2 hidrogênios, a massa do hidrogênio é 1, eu tenho um enxofre vezes 32, que é a massa do enxofre, e 4 oxigênios, 4 vezes a massa do oxigênio, que é 16. Então, gente, 2 mais 32, 4 vezes 16, 48, isso aqui vai dar um valor de 98 unidades de massa atômica, que é a massa da molécula de ácido sulfúrico. E para todas as outras moléculas, pessoal, nós precisamos então da fórmula molecular. Tendo a fórmula, a gente obtém aí a massa dessa molécula. Tudo bem? E aí, gente, veio uma pessoa que contribuiu muito para quantificar os átomos e relacionar aí, né, gente, a unidade de medida para a química, que é a unidade de massa atômica, com a nossa unidade de medida de massa, onde aí conseguiu, né, achar uma relação entre essas duas unidades. E aí, Avogadro, gente, ele ajudou, né, ele viu que um número de entidades, seja de moléculas, seja de átomos, vai aí relacionar essa quantidade de unidade de massa atômica com quantidade em gramas. E essa, né, essa quantidade, esse número de moléculas ou átomos existentes em uma massa, em gramas, sempre vai ser igual à massa da molécula ou massa atômica, se esse número for igual a 6,02 vezes 10 a 23. Então, gente, esse é um número, tá bom? Então, o que que isso significa? Nós sabemos, né, que um átomo de ferro, ele possui aí a massa, né, desse átomo de 56 U. Agora, se a gente pegar 6,02 vezes 10 a 23 átomos de ferro, a gente vai ter uma massa aí, né, que vai ser de 56 gramas. Ou seja, quando nós aí tivermos uma quantidade referente a 6,02 vezes 10 a 23, nós relacionamos a massa, o valor numérico em unidade de massa atômica com o valor em gramas, ok? Para molécula, a mesma coisa. Uma molécula de água, pessoal, né, ela vai ter aí, né,
Então, a massa molecular de água, nós temos aqui dois hidrogênios, massa do hidrogênio é 1, mais um oxigênio, massa 16. E aí nós vamos ter, né, a massa de uma molécula de água equivalente a 18 U. Mas se a gente pegar aí 6,02 vezes 10 a 23 moléculas de água, nós vamos aí ter 18 gramas de água, ok? Então, gente, essa quantidade, esse número, 6,02 vezes 10 a 23, que é o número de Avogadro, nós aí podemos chamar esse número de mol. Aí fala assim, professora, que nome esquisito. Então, pessoal, para a gente não ter que ficar falando toda hora 6,02 vezes 10 a 23, a gente substitui, né, essa quantidade pela palavrinha mol, que é outra unidade aqui utilizada na química. Um mol, pessoal, corresponde a 6,02 vezes 10 a 23. Ai, professora, que coisa esquisita. Então, pessoal, é uma questão, né, de costume. E a partir de agora vai ser muito importante que no segundo ano do ensino médio vai ser aí trabalhado muito essas quantidades em química. E a base aí tá exatamente aqui, tá bom? E aí fala assim, nossa, mas essa palavra mol é estranha. Mas nós aí temos, né, fazendo uma analogia no nosso dia a dia, nós temos aí, usamos outras definições. Por exemplo, se eu virar para vocês e falar assim, quanto corresponde uma dúzia de ovos? Você, de imediato, você vai me responder 12. Uma dúzia é 12. Do mesmo jeito, gente. Um mol é 6,02 vezes 10 a 23, ok? Esse número é muito, muito importante. Que esse número que vai aí relacionar a unidade de massa atômica com a nossa unidade do nosso sistema de medida, que vai ser a grama. Tudo bem? E aí, pessoal, né? O mol é igual ao número de Avogadro de entidades de qualquer espécie. Então, quando nós temos aqui uma molécula de água tem a massa aqui de 18 U. Agora, se eu tiver um mol de água, eu vou ter aí o equivalente a 18 gramas. Eu vou ter aí o equivalente a 6,02 vezes 10 a 23 moléculas. O mesmo, olha aqui, para o CO2. Uma molécula de CO2 tem massa aí de 44 unidades de massa atômica. Um mol de gás carbônico vai aí ter uma massa de 44 gramas, que corresponde aí a 6,02 vezes 10 a 23 moléculas. Uma molécula de iodo, ela tem massa de 254 U. Um mol de iodo vai ter massa de 254 gramas. Certinho, pessoal? E para a gente fechar aqui, nós vamos falar um pouquinho, né, de uma condição de substâncias gasosas. Foi também um experimento desenvolvido por Avogadro, e Avogadro viu, né, ele percebeu que qualquer gás, se esses gases estiverem numa mesma quantidade de matéria, ou seja, uma mesma quantidade de moléculas, e esses gases estiverem em uma condição igual de temperatura e pressão, esses gases também terão o mesmo volume. E isso, gente, a gente estuda, né, com maior detalhe no estudo dos gases. Mas se a gente aí definir uma condição específica, que nós aqui trabalhamos muito, né, na química com condição normal de temperatura e pressão. Essa condição é quando, né, a pressão é 1 atm e a temperatura é 0 graus Celsius. Nós falamos que qualquer gás sempre vai ocupar o volume de 22,4 litros quando aí corresponde a uma quantidade de matéria de 1 mol. Então, pessoal, o volume molar de um gás nas condições CNTP sempre será 22,4. Ou seja, um gás que tem-se uma quantidade de 1 mol, se ele estiver na condição de pressão de 1 atm, temperatura de 0 graus Celsius ou 273 Kelvin, vai ocupar 22,4 litros, ok? Isso aqui foi definido também por Avogadro. Certo, pessoal? Tranquilo? Então vamos lá para as nossas atividades. Atividade 1. O que mede a grandeza, a quantidade de matéria e qual que é o significado de sua unidade? Então, pessoal, o mol é a unidade de medir quantidade de matéria, né? O mol é aí que especifica, né,
o número de Avogadro, ok? O símbolo dessa unidade é mol, e o mol corresponde à quantidade de matéria de um sistema que contém tantas entidades elementares quanto os átomos constituídos em 0,012 quilos, que corresponde, né, aqui a 12 gramas do carbono 12, ok? Então, pessoal, essa aí é a definição e a simbologia do mol, ok? Que define aí a quantidade de matéria. Atividade 2. Atualmente, o termo mol é definido como a quantidade de matéria de um sistema que contém tantas unidades elementares quanto são os átomos contidos em 0,012 quilos de carbono 12, ok? Então, aí nós já achamos a resposta da atividade 2. Na letra B, fala que a massa atômica molecular expressa em gramas. Não, não é, tá bom? É um sinônimo de molécula grama, átomo grama ou íon grama. Não, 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 não. É a massa de qualquer substância que encara 12 gramas de carbono 12. Também não, gente. É o número de átomos que estão presentes em 1 grama de qualquer substância elementar em repouso e no estado fundamental. Também não. A resposta correta é a letra A. Tudo bem? Atividade 3. Considere um copo contendo 90 ml de água. Determine. O primeiro aqui é para a gente definir o número de mol de moléculas de água que contém aqui em 90 ml de água. Ok, pessoal? Só que a gente consegue trabalhar com valor em gramas, por isso que deu aqui para a gente considerar a densidade da água igual a 1 grama por ml. Ou seja, a densidade é igual a massa sobre o volume. A massa, ela vai ser aí definida como densidade vezes volume, que é igual à densidade de 1 grama por ml vezes 90, que nós temos então 90 gramas. Então, em 90 gramas de água, quantos mols de molécula de água a gente vai ter, né? Qual que é o número de mols? Então, pessoal, primeira coisa que a gente precisa, né, para relacionar esse número de mols aqui, a gente precisa saber a massa da molécula de água, ok? E aí, gente, a massa da molécula de água, eu tenho dois hidrogênios e um oxigênio. Então, uma molécula, né, de água, né, uma molécula de água eu teria aqui 18 U. Mas um mol de água eu vou ter 18 gramas. Então, pessoal, um mol de água, se eu tenho aqui 18 gramas, quanto eu vou ter aqui em 90 gramas? Quando vocês fizerem aqui essa regrinha de 3, né? Então, 1 mol vezes 90 dividido por 18 é igual a 5 mol de água, que é a resposta aqui da letra A. A letra B pede o número de átomos de hidrogênio presente aqui em 90 ml de água. Então, vamos lá, pessoal. 1 mol de água, eu tenho 2 mols de átomos de hidrogênio. 2 mols, né, corresponde a 12 vezes 10 a 23 átomos de hidrogênio. Isso aqui em 1 mol. Se eu tenho 5 mols de água, gente, que foi aqui o que eu calculei na letra A, quantos átomos de hidrogênio eu vou ter? Então, regrinha de 3 simples aqui, né? 5 vezes 2 vezes 10 a 23, nós vamos aqui ter 60 vezes 10 a 23 átomos, né? Considerando aqui essa notação científica, né, vai ser 6 vezes 10 a 24 átomos de hidrogênio. Letra C, número de moléculas de água que, né, vamos ter aí em 90 ml de água. Em 90 ml de água, a gente tem 5 mols de água. Nós sabemos, né, pessoal, que 1 mol corresponde a 6,02 vezes 10 a 23 moléculas, certo? Então, 5 mols, né, vai corresponder aí a 30 vezes 10 a 23, que corresponde a 3,0 vezes 10 a 24 moléculas de água, tudo bem? O número total de átomos, né, como nós temos aqui para cada molécula de água, nós temos 3 átomos, então, nós para 5 mols de água, nós vamos ter aí 9 vezes 10 a 24 átomos de hidrogênio e oxigênio totais. E o número de átomos de oxigênio vai ser 3 vezes 10 a 24 átomos de oxigênio, tudo bem? Porque para cada 1 mol de água a gente tem 1, né, oxigênio, ou seja, nós temos 6,02
vezes 10 a 23 átomos de oxigênio, para 5 mols a gente vai ter 30. Então, aqui a resposta é 3,0 vezes 10 a 24 átomos. Certo, pessoal? Bem tranquilo os cálculos, né? Então, pessoal, vamos agora para a atividade 4. Oxigênio é um elemento químico que se encontra na natureza sob a forma de três isótopos estáveis: oxigênio 16, concorrência em 99%, 17, concorrência de 0,60 e o 18, concorrência aqui de 0,40. A massa atômica desse elemento, oxigênio, levando em conta a ocorrência natural dos seus isótopos, é igual a. Então, pessoal, nós vamos aqui, né, fazer a média ponderada, onde vai ser 16 vezes 99, 17 vezes 0,60, 18 vezes 0,40 dividido pelo 100%. A gente encontra aqui o valor de 16,014. Como as respostas aqui consideram apenas uma casa decimal, então a gente vai considerar a resposta correta, letra C, onde 16,01, certinho? Agora vamos para a nossa última atividade. Qual que é o volume ocupado por 0,75 mol de gás nitrogênio nas condições normais de temperatura e pressão, nas condições CNTP? Então, pessoal, a gente acabou de ver lá na introdução, né, que um mol de qualquer gás nas condições CNTP sempre vai ocupar 22,4 litros. Então, se um mol ocupa 22,4 litros, 0,75 mol vai ocupar X. Quando a gente faz aqui, né, multiplica cruzado, a gente vai encontrar o valor de 16,8 litros, que vai ser aí o volume que essa quantidade de matéria de gás nitrogênio vai ocupar. Certinho, pessoal? E aí nós chegamos com muito sucesso ao final da semana 6 do PET 4. Finalizamos aí, né, todo esse conteúdo teórico, mas a escola online não para por aqui, não. Nos siga lá no nosso Instagram, que lá nós vamos sempre colocar novidades para vocês aí, estudantes, tá bom? Vamos aí seguir vocês por todo o ensino médio. Tchau, tchau, pessoal! Até a próxima!